A China hoje é a maior ameaça ao mundo. Ela tem um projeto expansionista. É, ela é uma ditadura totalitária. É um partido único comunista. E aí quando eu falo da China, não estou falando do chinês, estou falando do Sim. partido, do governo, do regime é, chinês, né? Do Partido Comunista Chinês.